que me motiva, Angela, é saber que alguém nesse país precisa da minha ajuda e que eu posso ajudar alguém. E se você falar que as pessoas não precisam de ajuda, você está fechando os olhos para as dores das pessoas. Então eu posso afirmar que estou aqui para fazer acontecer. Que eu sou a candidata do povo trabalhador, porque eu sei o que é acordar às 4 horas da manhã todos os dias. Eu já passei por isso. Alguém ainda está me ouvindo? Ladrões, filhos da mãe! Manipuladora! Traidora! Falsa! Caiu na água. Acho que você vai ter que comprar outro.